Então vamos lá, pessoal! Como que eu vou fazer esses desenhos? Ou seja, de onde eu tirei essas referências, né? Para fazer uma mulher estilo Samsung e outra mulher estilo Apple. Então vamos lá. Primeiro entre no site, certo? Das duas marcas, pra gente pegar um pouco de referência. Então, começando pela mulher Samsung. A mulher Samsung. No site da Samsung, diz que os celulares ali, eles são smartphones com lindas curvas e perfeitamente simétricos e únicos. Né? Então já tem aí uma dica de como pode ser a nossa mulher, na verdade, a nossa mulher Samsung. Depois eu vi assim que nas referências que se tem no site, os celulares geralmente têm tons preto e roxo. Então geralmente os de divulgação, né, as imagens de divulgação, tem ali os telefones Galaxy da Samsung com essas cores, né? Geralmente roxo e preto. E aí, para também pegar uma referência, eu peguei os valores dos celulares, né? Como vocês sabem, o iPhone aqui no Brasil é mais caro, e o Samsung também. E o preço do Samsung é mais barato do que o do iPhone, certo? Então, o Samsung hoje, nós temos aí top de linha com média de R$4.000. E o iPhone, falaremos mais para frente. Então, vamos lá. Como que eu pensei em fazer essa mulher depois de pegar essas informações, né? Todas essas referências. Então, vamos lá. Então, nossa mulher Samsung. Gostaram, pessoal? O que vocês acharam? Então, vamos para a próxima? Vamos para a mulher Apple. Como será? Como será? Quais são os detalhes? Vamos lá. Fiz a mesma coisa. Peguei as referências, então, do site da Apple. Então, o que ele fala sobre o celular do iPhone. E aí, que tipo de referência a gente pode pegar com esses textos, né? Ou seja, com essas mensagens que o site nos deixou para criar essa mulher. Então, no site diz assim... Bom, a gente tem primeiro a referência da maçã, certo? Da Apple, que é uma maçã, então quem sabe a gente pode deixar uma maçã como referência nesse desenho. O que mais? O celular, ele custa em média aqui no Brasil, neste momento, a última geração do celular, R$6.000, R$6.000, então é um preço mais alto que o Samsung. Nós temos ali o iCloud, né? Que quando eles falam do iCloud, eles falam do... De guardar as coisas com segurança, né? Então, de repente, uma mulher mais segura, que tenha atitude, a gente pode, de repente, pegar essa referência. Que mais? Faz que o iPhone... Tem uma frase que é a seguinte: iPhone traz tanta inteligência que ele aprende com você. Olha que loucura. Então, uma mulher inteligente, né? A mulher precisa ser inteligente para ser uma mulher iPhone, não é verdade? Que mais? Ele fala que se você... tem uma frase que é assim: diga alô para o futuro, uma nova geração de telefones, uma nova geração de smartphones, ou seja, é uma geração nova de mulheres, né? Então, mulher mais jovem, quem sabe? Vamos lá. Aqui temos as marcações, o nariz dela vai ficar mais ou menos nessa parte aqui, a boca deste lado, os olhos vão fazer as marcações aqui, eu deixo o olho mais vivo, digamos assim, né? Um olho bem abertão, assim. E é isso. Marcações prontas, certo? E agora vamos ver como vai ficar essa mulher Apple.
Apple, nossa mulher iPhone. E aí, pessoal, gostaram? O que vocês acharam? Quis fazer ela naqueles moldes que eu comentei, né? Peguei algumas referências, então, uma mulher poderosa, inteligente, focada aí no futuro, né? Aquela história da nova geração dos smartphones, ou a nova geração das mulheres mais empoderadas, né? Esse momento que a mulher está vivendo, né? Na sociedade. E aí as duas, então, essa daqui do Samsung e essa daqui da Apple. E aí, qual que vocês gostaram mais? Qual que vocês gostaram mais? Olha as referências, hein? Aqui da Samsung, a gente tem o colarzinho dela, da Samsung. E aqui da Apple temos a maçãzinha tatuada no pescoço. Oh, que maravilha! Porque a Apple tem muito fã, realmente, da marca, né? Que, de repente, fez tatuagem já. Com certeza deve ter. É isso, pessoal. Escreva aqui embaixo qual vocês gostaram mais. Se vocês gostaram mais da Samsung ou se vocês gostaram mais da Apple. E é isso. Quem sabe um próximo desenho os espera mais próximo do que vocês imaginam. É isso, pessoal. Até mais. Uou. Tchau.